Olá, sou Fernando Bartolone. Neste vídeo, iremos falar sobre reações de adição eletrofílica. Começaremos abordando alguns aspectos gerais, para depois vermos em mais detalhes reações de hidrogenação, de adição de ácidos de halogenetos, hidratação e adição de halogênios. Para começar, contemos um pouco de história. Digamos que um cientista no laboratório de pesquisa em química precisa verificar se uma amostra contém um alceno ou alcenos em sua composição. Pode ser uma amostra originada do extrato de uma planta, por exemplo, ou o produto bruto de uma transformação conduzida em um balão de reação no laboratório. Ele não tem acesso a técnicas modernas de espectroscopia de infravermelho ou de ressonância magnética nuclear. Ele é uma pessoa de um passado em que tais equipamentos não existiam. Ou porque ele precisa apenas fazer um teste rápido, meramente qualitativo. Como ele poderia identificar a presença de uma insaturação? Uma forma é utilizar o teste de água de bromo. O teste de água de bromo começa com uma solução contendo a amostra-problema, para a qual queremos verificar se há em saturação carbono dupla-carbono. Essa solução precisa estar em tetracloreto de carbono como solvente. O outro reagente do teste é a água de bromo, que nada mais é do que uma mistura de bromo molecular, Br2, com água. Tal água de bromo. Geralmente possui cor alaranjada, mas ela pode ir do amarelo pálido para um vermelho intenso dependendo da quantidade de bromo molecular adicionado. O teste começa com a adição de uma alíquota da água de bromo à amostra-problema. A solução aquosa menos densa fica como fase superior de um sistema bifásico com a solução em tetracloreto de carbono mais densa embaixo. Após a agitação vigorosa, a emulsão obtida é deixada em repouso para as fases separarem novamente. Se for observada a descoloração da fase aquosa, está indicada a presença de insaturação na amostra inicial. A descoloração da água de bromo indica não apenas a presença de alcenos, mas também de alcinos, carbonilas de aldeídos e outros grupos funcionais. No caso de alcenos, a reação que leva à descoloração da água de bromo envolve o consumo do bromo molecular, de cor laranja, para a formação de um composto de bromado incolor. Essa é uma reação de adição eletrofílica, AE. Aqui, a reação de adição eletrofílica está representada por um exemplo muito simples, envolvendo a reação entre eteno e bromo molecular. Para a geração de 1,2 um de bromo etano. Reações de adição sempre envolvem a conversão de um sistema de hibridização SP2 para SP3. Do ponto de vista das espécies envolvidas, podemos entender que o sistema insaturado carbono-carbono está servindo como nucleófilo. São os elétrons contidos no seu orbital pi-ligante que podem interagir com o um orbital sigma antiligante vazio da molécula de bromo. Logo, bromo molecular está servindo de espécie eletrofílica que está sendo adicionada ao nucleófilo. Daí o nome de adição eletrofílica para a transformação. Aliás, já empregamos bromo molecular como eletrófilo quando falamos de reações de halogenação de enóis e enolatos no vídeo exatamente anterior. Mas na época, não fizemos essa análise dos orbitais envolvidos. Muito bem, será que já está no momento de falarmos do mecanismo dessa reação? Antes, precisamos de mais alguns dados experimentais sobre reações de adição eletrofílica, como a reação de bromação de eteno. E qual dado experimental seria esse? A lei de velocidade. Ela é de ordem global 2. Sendo de ordem 1 na concentração de alceno e de ordem 1 também na concentração de bromo. Tal lei de velocidade, de uma forma ou de outra, aparece para diversas outras reações de adição eletrofílica. Na adição de iodeto de hidrogênio a cicohexeno, na hidratação de isobutileno em meio aquoso de ácido sulfúrico e na adição de bromo a outro alceno, no caso, 1hexeno. Para reações de adição eletrofílica, a lei de velocidade, de maneira geral, sempre é de segunda ordem. A ordem é sempre igual a 1, tanto na concentração de alceno nucleofílico quanto de eletrófilo. Uma lei de velocidade de ordem global 2 pode sugerir um processo bimolecular de etapa única, mas também pode estar relacionado a processos multietapas nos quais a etapa determinante de velocidade seria a formação de algum intermediário instável. De qualquer forma, tal EDV necessariamente é um processo associativo bimolecular. Em outras palavras, nucleófilo e eletrófilo interagem de forma concertada na etapa determinante de velocidade da transformação de adição eletrofílica. Para sabermos exatamente qual o mecanismo completo de uma reação de adição eletrofílica, precisamos olhar os detalhes de cada uma das transformações que podem ser classificadas como tal. Temos aqui listadas 10 reações de adição eletrofílica e há muitas outras mais que não entraram nessa lista. Começaremos pela reação de hidrogenação catalítica. Esta envolve a adição de hidrogênio molecular a um alceno. Neste exemplo, temos a hidrogenação de eteno para etano. Na prática, cada átomo de carbono do alceno recebeu um átomo de hidrogênio. Esta reação não ocorre na ausência de catalisador, mesmo em altas temperaturas. Um catalisador heterogêneo é necessário, sendo que a reação ocorre em sua superfície. Existem alguns catalisadores capazes de promover reações de hidrogenação catalítica. Os três exemplos aqui apresentados são usados em maior ou menor grau no laboratório e na indústria química. Por exemplo, se alguma vez já comemos margarina ou qualquer produto alimentício com gordura hidrogenada, o que ingerimos foi o produto resultante da adição de hidrogênio molecular à insaturação de um óleo de origem vegetal, mediada provavelmente pelo catalisador de níquel de Raney. Como já mencionado, a reação de hidrogenação catalítica começa na superfície do catalisador. Hidrogênio molecular, na fase gasosa, é adsorvido à superfície do catalisador, formando uma espécie ativada. Esta seria equivalente a hidrogênio elementar, com características de radical mas estando fixada quimicamente à superfície do catalisador. Em seguida, a interação intermolecular entre os elétrons do sistema π do alceno com a superfície do catalisador faz com que as espécies sejam mantidas próximas uma da outra. Tal proximidade é importante no processo catalítico para que um átomo de hidrogênio seja adicionado a um dos carbonos de hibridização sp2 do alceno. Na sequência, o segundo átomo de hidrogênio é adicionado rapidamente ao intermediário, simultaneamente liberando o produto da adição. Notemos que esse mecanismo não possui uma natureza iônica, como quase todas as outras reações que discutimos até este momento. Notemos também que os dois hidrogênios foram adicionados, aparentemente, de forma estéreo específica por meio de uma adição sim. Ou seja, os dois átomos de hidrogênio foram adicionados à mesma face do alceno de partida. Isso tem consequências interessantes para a distribuição de produtos quando isômeros podem ser obtidos. É o caso da reação de hidrogenação de 1 etil 2 metil ciclohexeno empregando-se o catalisador de Adams. Dois produtos de reação são obtidos coletivamente com um rendimento de 82%. Tais produtos são formados como um racemato, ou seja, estes são enantiômeros um do outro, formados em quantidades iguais. O produto da esquerda é obtido pela adição dos dois átomos de hidrogênio pela parte de baixo, enquanto que o produto da direita é gerado pela adição de hidrogênio pela parte de cima da molécula de alceno. Como as duas orientações são igualmente possíveis, a adição sim dá origem a dois produtos em iguais quantidades, assim como observado experimentalmente. No próximo exemplo, dois produtos de adição seriam possíveis, pela adição de hidrogênio por baixo e por cima, respectivamente. Contudo, a presença do anel ciclopropano na molécula aumenta consideravelmente o impedimento estérico da face de cima desse alceno. Como resultado, apenas o produto de adição de hidrogênio pelo lado menos impedido estericamente é formado. Muito bem, essa foi a reação de hidrogenação catalítica. Vamos agora falar sobre a adição eletrofílica de ácidos de halogenetos HX a alcenos. Tal reação permite, por exemplo, a produção de iodeto de cicloexila a partir de cicloexeno Iodeto de hidrogênio (HI) em baixa temperatura. Formalmente, ocorre a adição de hidrogênio a um dos carbonos do alceno, enquanto que iodo é adicionado ao outro carbono. Tal reação possui lei de velocidade de ordem global 2, sendo de ordem 1 nas concentrações de alceno e HI, como já mencionado instantes atrás. O mecanismo proposto. Envolve a interação do orbital π do sistema insaturado com um próton, levando à formação de um intermediário carbocátion. Essa primeira etapa pode ser entendida como um ataque eletrofílico de próton ao alceno. E é justamente essa adição eletrofílica que acontece como etapa determinante de velocidade. Em seguida, o ânion iodeto nucleofílico pode fazer um ataque ao carbocátion levando ao produto final em uma etapa bem mais rápida que a anterior. Uma vez formado o carbocátion, a existência de um bom nucleófilo presente como base conjugada do ácido adicionado, assim como do uso de baixa temperatura, favorecem a ocorrência de adição eletrofílica. Aliás, nós já vimos esse mecanismo em uma oportunidade anterior. Ele é justamente o inverso do mecanismo de eliminação unimolecular E1. Os caminhos reacionais da adição eletrofílica e da eliminação unimolecular são o um inverso um do outro, como determinado pelo princípio da reversibilidade microscópica. Isso ocorre uma vez que o mesmo intermediário carbocátion está envolvido em ambos os casos. Qual evidência experimental, além da cinética de reação, pode nos indicar a ocorrência de carbocátion na adição eletrofílica? A principal delas é a regioseletividade. Afinal, quando alcenos assimétricos são empregados como substratos, quais produtos possíveis seriam esperados? Para cada alceno assimétrico, contendo dois carbonos, com diferentes graus de substituição, até dois produtos de reação podem ser esperados. O nucleófilo pode se ligar ao carbono que corresponde ao mais substituído no alceno ou ao carbono menos substituído da dupla ligação. Em todos esses casos, a segunda opção de produto não é observada. O produto gerado contém o um nucleófilo ligado ao que seria o carbono mais substituído do alceno de partida. Tal observação empírica é conhecida como regra de Markovnikov. Ela foi proposta em 1870, muito antes da existência de equipamentos de caracterização estrutural, por Vladimir Vasilievich Markovnikov. Formalmente, a regra de Markovnikov diz que o nucleófilo necessariamente é adicionado ao carbono mais substituído do alceno. Essa é, contudo, apenas uma observação empírica. A interpretação molecular e mecanística da regra decorre da formação do carbocátion mais estável na etapa de adição eletrofílica. Para visualizarmos isso, iremos usar como exemplo a reação de adição de cloreto de hidrogênio a propeno. Dois produtos teoricamente podem ser obtidos. A ligação do nucleófilo, aqui em verde, pode ser formada com os carbonos central ou de ponta do alceno. Como isso se traduz em termos de diagrama de energia potencial? Iremos partir de um único conjunto de reagentes. Uma opção de caminho reacional envolve a adição de próton no carbono de ponta, levando a um carbocátion secundário. Tal carbocátion secundário reage com o nucleófilo cloreto rapidamente para formar o produto de reação, 2-cloropropano. A segunda opção de caminho passa pela geração de um carbocátion primário, bem menos estável. Este foi originado da adição de próton ao carbono central e não ao carbono de ponta do alceno. O carbocátion primário reage muito rapidamente com o cloreto para a formação de um cloropropano. A energia de ativação para a formação do estado de transição que leva ao carbocátion secundário é menor do que para o carbocátion primário. Justamente na etapa que é a etapa determinante de velocidade. Como determinado pelo postulado de Hammond, com o aumento da instabilidade do intermediário carbocátion, um estado de transição mais tardio e com mais caráter de carbocátion ocorre no caminho reacional. Como resultado, o caminho via carbocátion mais estável é favorecido. E apenas o produto 2, cloropropano é obtido ao final. Essa é a interpretação molecular para a regra de Markovnikov. Mais importante do que decorarmos nomes e regras é buscarmos a racionalização para eventuais observações empíricas. E se os carbonos do alceno são substituídos de forma semelhante? Para esses casos, ocorrerá. A formação de mistura de regioisômeros de halo -alcanos. Do ponto de vista preparativo, o ideal é evitar essa situação, quando possível, e empregar substratos que certamente levem a um único produto regioseletivamente. E se a base conjugada do ácido utilizado for um nucleófilo fraco? Ou seja, se ao invés de usarmos um ácido de halogeneto, utilizarmos ácido trifluoroacético, por exemplo, para tais casos há a possibilidade de ocorrer reações de rearranjo. Para visualizarmos isso, vamos destacar em verde claro os carbonos pertencentes ao alceno no substrato. O produto da esquerda contém o um nucleófilo ligado ao carbono mais substituído, como esperado. Contudo, no produto da direita, o nucleófilo se ligou a este carbono marcado em vermelho, que nem fazia parte do alceno. O que ocorreu aqui? Tudo começa com a protonação e formação do carbocátion. O carbocátion mais estável possível de ser formado diretamente é um carbocátion secundário. Vamos repetir a estrutura desse carbocátion secundário, deixando explícita a presença de alguns hidrogênios uma reação chamada migração de hidreto pode ocorrer que leva à formação de um carbocátion terciário mais estável. Com a presença de dois carbocátions, o ataque nucleofílico do ânion trifluoroacetato pode levar ao produto esperado ou ao produto de rearranjo. E por que tal rearranjo teve a oportunidade de ocorrer? Por dois motivos. O primeiro, é que o nucleófilo trifluoroacetato é tão fraco que o carbocátion secundário tem um tempo de vida relativamente longo para uma espécie de valência aberta. Segundo, a migração de hidreto leva à formação de um carbocátion mais estável. Ou seja, nessas condições, o carbocátion secundário tem a oportunidade de ser convertido a uma espécie terciária mais estável antes que o nucleófilo ruim Faça seu papel, explicando a formação de dois produtos nessa transformação, o esperado e o de rearranjo. Se a reação de adição eletrofílica de halogeneto de ácido pode ser vista como uma eliminação E1 invertida, isso é ainda mais verdade para a reação de hidratação eletrofílica. Como o próprio nome sugere, a reação de hidratação eletrofílica leva à formação de um álcool a partir de alceno e água em meio ácido. A formação de álcoois a partir de alcenos é exatamente o inverso do mecanismo E1, principalmente no escopo de álcoois terciários, que, como devemos nos recordar, são excelentes substratos para reações de eliminação em meio ácido. Para a adição eletrofílica, o alceno, na presença de ácido forte, pode formar um carbocátion. A regioseletividade segue o mesmo princípio observado para a adição de ácidos de halogenetos a alcenos. O carbocátion mais estável é formado preferencialmente. Na sequência, a água é adicionada ao intermediário como nucleófilo. Apesar de água ser um nucleófilo ruim, este é o único nucleófilo disponível no meio. Afinal, a base conjugada do ácido adicionado, hidrogênio sulfato, é um nucleófilo pior ainda. Essa etapa de adição do nucleófilo leva a um íon oxônio, que desprotona para reformar o catalisador ácido e levar ao álcool como produto. Todo esse mecanismo em questão está em um equilíbrio, tal qual, como vimos, para a reação de eliminação em meio ácido a partir de álcoois. Se a hidratação de um alceno está em equilíbrio com a desidratação de um álcool, como podemos favorecer uma ou outra transformação? O uso de solução ácida diluída e baixas temperaturas favorece a adição eletrofílica para a formação de álcool. E o uso de ácido concentrado e altas temperaturas. Favorece a eliminação unimolecular para a produção de alceno. Lembrando que o efeito da temperatura está relacionado ao termo entrópico da energia livre de Gibbs, como discutimos no vídeo sobre reações E1. Visto que a protonação de alcenos é reversível, isso os coloca sob controle termodinâmico, quando dá possibilidade de vários produtos serem formados. Por exemplo, isso permite que alcenos de configuração Z sejam gradativamente convertidos a alcenos e mais estáveis, ou mesmo que a posição da insaturação mude de lugar, com um alceno menos substituído sendo convertido a um mais substituído e mais estável. Muito bem, essa foi a reação de hidratação eletrofílica. Na sequência, iremos falar sobre a reação de adição eletrofílica de halogênios a alcenos. Tal transformação, por exemplo, envolve a adição de bromo molecular a uma insaturação para a formação de um produto de bromado. Tal tipo de reação é a que está envolvida no teste de descoloração de água de bromo apresentada no início deste vídeo. Vamos discutir esse mecanismo usando eteno, o alceno mais simples possível, como exemplo. Na presença de bromo molecular, é postulada a quebra da ligação pi-carbono-carbono consertada com a formação de duas ligações carbono-bromo e com a quebra da ligação bromo-bromo. Tal processo associativo bimolecular está de acordo com a lei de velocidade de segunda ordem obtida experimentalmente. O intermediário gerado nessa etapa é uma espécie cíclica carregada positivamente, chamada íon bromônio ou um bromônio. Na etapa final, o ânion brometo gerado como subproduto da primeira etapa atua como nucleófilo e o produto de bromado é obtido. A adição de brometo ocorre como se em uma reação SN2, com a abertura do íon bromônio acontecendo de forma concertada com a entrada do nucleófilo. Cabe destacar quais são as evidências que apontam para a formação do íon bromônio. Afinal, parece pouco provável que um intermediário cíclico desse possa ser gerado. Uma das evidências é a seguinte: empregando-se pis-2-adamantilideno, um alceno extremamente impedido estericamente, a reação deste com bromo em tetracloreto de carbono leva a um sólido cristalino. Tal sólido cristalino foi analisado por técnicas de difração de raio-X, revelando-se tratar do sal de brometo do cátion bromônio correspondente. Nesse sistema, brometo não tem como realizar o ataque nucleofílico, visto que o orbital antiligante da ligação carbono bromo está completamente inacessível. Outra evidência importante foi obtida usando um bromo 2 fluoropropano como substrato. Em dióxido de enxofre líquido a baixa temperatura, a presença de pentafluoreto de antimônio, SbF5, promove uma reação ácido-base de Lewis. São gerados o cátion bromônio correspondente e hexafluoreto de antimônio. Hexafluoreto de antimônio não é uma espécie básica e tampouco nucleofílica. Isso aumenta o tempo de vida do cátion bromônio, o que permitiu que este fosse caracterizado. Por ressonância magnética nuclear de carbono 13. Tudo parece estar muito bem estabelecido para corroborarmos a ocorrência de íon bromônio. Contudo, as duas evidências apresentadas indicam que íon bromônio pode existir nas condições experimentais desses sistemas, mas não que este possa ocorrer como intermediário de uma transformação. De fato, a maior evidência de que íon bromônio ocorre é estereoquímica. Justamente, visto que a bromação ocorre por uma adição anti estereoespecífica, análoga a uma reação SN2. Pensando em um íon bromônio genérico, que pode reagir com brometo na etapa de adição nucleofílica, a abertura do sistema cíclico pode ocorrer. Assim, ou assim, Dois produtos de adição anti podem ser obtidos, sendo que estes serão gerados em quantidades iguais se a probabilidade de ataque nucleofílico for idêntica em ambos os carbonos. Para ver a consequência disso mais claramente, vamos usar ciclohexeno como exemplo. Ciclohexeno não existe como espécie planar, podendo ser representado por um conformero cadeira torcida. Tal representação mostra como o íon bromônio. Pode ser formado de forma equivalente, independentemente da face de adição eletrofílica. A bromação de ciclohexeno em tetracloreto de carbono leva à formação de um par de enantiômeros como produtos. Ambos são formados em quantidades iguais e correspondem ao trans 12 de bromo -ciclexano. A configuração absoluta de ambos os carbonos quirais está invertida quando comparamos um produto. Com o outro, assim como esperado para enantiômeros. Isso mostra claramente que o íon bromônio intermediário foi aberto com configuração anti quando da entrada de brometo como nucleófilo. O fato de não ser observada a formação de cis12 de bromo ciclexano deixa claro que a adição dos dois átomos de carbono não ocorre em uma única etapa. É necessário que um intermediário seja formado. Se utilizarmos cis-2-buteno como substrato, a reação de bromação em tetracloreto de carbono também leva a um par de enantiômeros, como racemato. Também nesse caso, as configurações são invertidas nos centros quirais entre os dois produtos. Característico de um intermediário cíclico que foi aberto de forma estereoespecífica anti. Quando empregamos trans-2-buteno nas mesmas condições, Pode parecer que dois produtos também podem ser obtidos. Entretanto, quando avaliamos as configurações absolutas, vemos que estas estão invertidas dentro de uma mesma molécula. Estes dois desenhos representam, na verdade, compostos idênticos. Uma simples rotação mostra que esses dois desenhos representam o mesmo composto meso. Lembrando que moléculas meso. Possuem imagens especulares que são sobreponíveis à imagem original. Logo, estas não são quirais. De qualquer forma, a formação do composto meso como produto, nesse exemplo, somente pode ser explicada se um íon bromônio cíclico foi formado como intermediário da reação. A evidência estereoquímica é imperativa para justificar a proposta mecanística em questão. Com essa evidência em vista, é chegada a hora de conversarmos rapidamente a respeito dos orbitais envolvidos para a quebra do íon bromônio. Como já visto, esta é uma possibilidade de fluxo de elétrons para a geração do íon bromônio. Do ponto de vista de orbitais envolvidos, o sistema π do alceno interage com o orbital sigma antiligante vazio do bromo molecular. Um par de elétrons contido em orbital P do bromo, não representado aqui, também está envolvido. Os orbitais resultantes dessa interação são condizentes com carbonos que passam a ter hibridização SP3 com bromo com hibridização SP2. E é propriamente essa configuração SP3 nos carbonos que permite o ataque nucleofílico com inversão de configuração, levando. Ao produto estéreo específico, ANTI. Interessantemente, íon bromônio pode reagir com outros nucleófilos se dada a oportunidade. Até agora, isso não foi observado por nós, uma vez que tais reações de adição foram conduzidas sempre em tetracloreto de carbono como solvente. Se a reação é conduzida em água, em baixa temperatura, não é obtido o produto de bromado. Nessa situação, a água parece agir como nucleófilo da transformação para a formação de R1-bromo-S2-hidroxi-ciclopentano. Tal produto, de forma geral, pode ser chamado de bromo O mecanismo? Começamos com a formação do intermediário cíclico e um bromônio. Na presença de água como nucleófilo, a adição anti desta molécula de água Pode gerar o produto de configuração E ou trans. Este ainda não é o produto final, pois é necessária que uma desprotonação ocorra para tal. Formalmente, HBr é formado como produto dessa reação, e experimentalmente é observado que o pH do meio diminui à medida que a reação prossegue, condizente com a acumulação de um ácido forte na mistura. Talvez estejamos nos perguntando por qual motivo a abertura do íon bromônio ocorreu com água como nucleófilo e não com brometo. Afinal, brometo é muito mais nucleofílico do que água. O primeiro motivo é quantidade. Como água é o solvente de reação, a concentração desta frente ânion um brometo é muito maior. O segundo motivo é solvatação. Em um meio polar prótico, Brometo está muito solvatado e pouco disponível para reagir. Além de bromoidrinas, outras aloidrinas podem ser formadas. Um exemplo típico disso são as cloroidrinas, que podem ser obtidas com rendimento razoável. Na sequência, em meio básico, estas podem ser convertidas a oxiranos, também conhecidos por epóxidos, novamente com rendimento razoável. Um ponto relevante que precisamos mencionar é que a abertura do intermediário cíclico pode ser régio-seletiva. Ou seja, partindo-se de um alceno com diferentes graus de substituição, esperar-se-ia a formação de dois produtos em teoria. Entretanto, apenas um produto de reação é observado. Por qual motivo? Ocorre que a partir do intermediário bromônio cíclico, o ataque do nucleófilo ocorre no carbono mais substituído. Essa aparente contradição é racionalizada postulando-se que o estado de transição dessa etapa de ataque nucleofílico possui um caráter de carbocátion apreciável. Em tal estado de transição, a ligação carbono-bromo praticamente foi quebrada e a ligação oxigênio-carbono praticamente não foi formada, fazendo com que em ambos, grupo de partida e nucleófilo, uma pequena densidade de carga positiva exista. Em contrapartida, há uma significativa densidade de carga positiva no carbono. Disse que essa é uma reação SL2 que possui um estado de transição solto. O caminho reacional necessariamente acaba passando por um estado de transição com caráter de carbocátion mais estável. Dessa forma, a adição do nucleófilo ocorre no carbono mais substituído. O impedimento histérico, nesse caso, é secundário para a definição do mecanismo. Nós já havíamos comentado da existência do mecanismo SN2 com o estado de transição solto, quando discutimos os diagramas de Moore ou farrell jenks Somente não havíamos dado esse exemplo na época. A reação de solvólise de íons bromônio ou clorônio não ocorre apenas com água. Podem ser empregados álcoois também. A regioseletividade para estes casos também envolve a entrada da molécula de solvente no carbono mais substituído do alceno, de acordo com uma SN2 com estado de transição solto. Muito bem, essa foi a reação de adição eletrofílica de halogênios a alcenos. Concluindo, Neste vídeo, vimos em detalhes quatro reações de adição eletrofílica. Vimos como a hidrogenação catalítica depende de catálise heterogênea, de como esta adição ocorre com configuração sim. Pudemos discutir como as reações de adição eletrofílica de halogenetos de ácidos e de hidratação eletrofílica a alcenos passam pela formação de um intermediário carbocátion, de como isso define questões de regiosseletividade. Finalmente, discorremos sobre o mecanismo de adição eletrofílica de halogênios a alcenos. Vimos que intermediários cíclicos estão envolvidos e que isso define questões de configuração anti-paradição e de regiosseletividade. No próximo vídeo, teremos mais algumas reações de adição eletrofílica para analisar. Nos vemos em breve. Até lá.